Que tal aprender a fazer essa trança espinha de peixe? Oi gente, tudo bem? Eu sou Gabi Oliveira e hoje eu vim mostrar pra vocês como fazer essa trança que foi tão pedida aqui no canal. Pra começar, criando a textura que eu quero no cabelo e dando volume na raiz, eu vou aplicar um pó volumizador. É só eu colocar bem pertinho da raiz onde eu quero que fique mais altinho pra criar esse efeito de volume na minha trança. Eu vou levantando aqui o meio da cabeça e só jogar e misturar com as pontinhas do dedo. Vou abrindo o cabelo e vou aplicando. Pode dar um amassadinho para criar essa textura que vai ajudar no volume também. Faço isso do outro lado. Vou passar o pó aqui atrás também, que eu também preciso de volume. Ajeitei com os dedos. Pronto. Para que ele não fique tão arrepiado assim, eu penteio só com o dedo e ajeito, mas o volume já foi criado por causa do produto que está aqui na raiz. Bom, com o cabelo já dividido no meio, eu vou pegar como se fosse fazer um rabo de cavalo baixo, mas eu levo lá para a lateral o cabelo e vou prender com um elastiquinho. É importante que seja aquele elastiquinho fino, que eu vou contar um segredo para vocês no final. Prendo aqui como um rabo baixo. Agora nós vamos começar a trançar, mas antes disso eu vou dar uma dica para quem tem o cabelo repicado. Para os fiozinhos não ficarem soltando enquanto você faz a trança, é legal antes passar uma pomada modeladora, que vai te ajudar com isso. A trança é bem simples, mas a gente vai precisar de um pouco de paciência. Eu vou começar dividindo o meu rabo em duas partes, duas mechas bem grossas. E o segredo basicamente é eu pegar uma mecha da lateral de uma e levar lá pro outro lado. Então eu vou pegar uma mechinha mais fininha aqui de um lado e levo pra mecha grossona lá do outro. E vou seguindo. Uma pequena, passa lá pro outro lado. Vai pegando uma mechinha e leva lá pro outro lado. Sempre passando pela frente, tá? Então, peguei a mecha, levei lá pra outra. E vou seguindo assim até o final. Se você quiser uma trança com mais volume, é só eu começar de baixo para cima a soltar essas escamas. Então, eu vou puxando os dois lados e a trança vai ficar mais volumosa. Se você não quiser que seu acabamento fique com esse elástico aparecendo, é só pegar uma mechinha aqui da ponta, enrolar no elástico. Prender atrás com um grampinho. E agora aquela dica que eu falei pra vocês que eu ia dar. Como a gente quer que a nossa trança fique contínua no cabelo, sem esse rabinho, é só eu pegar uma tesourinha que todo mundo tem em casa, aquelas bem fininhas, e eu vou cortar o elástico. A gente tava usando o elastiquinho pra facilitar trançar para quem não tem tanta habilidade assim. Depois que a gente cortou, é só eu ajeitar o comecinho da trança e aqui a parte que eu quero que dê um pouquinho mais de volume. E agora para eu segurar a trança por mais tempo e tirar esses fiozinhos que sempre ficam arrepiados, eu vou usar um spray fixador.
eu vou ter uma trança super despojada, bem desse jeitinho que a gente queria, com volume, e que foi muito mais fácil de fazer, porque a gente usou o truque do elástico. Se você gostou do vídeo, dá o seu like aqui e não esquece de se inscrever no canal. Toda semana a gente tem vídeo novo, ensinando várias coisas pra vocês.